E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje, continuamos com a nossa série de um jogo de Mega Drive por dia. E o jogo da vez é Barney's Hide and Seek Games, cara. It's for grown-ups. Barney is looking for five friends and five presents in each level. O Barney está procurando por cinco amigos e cinco presentes em cada level. Movo o Barney para direita, para esquerda, para fazer a boa, tá? Please play hide and seek with me. Let's look for our friends and the hidden presents. Super D Duper. E aí o Barney vai encontrar a galera? Now we're in the forest. Tá, já estamos mexendo aqui já, galera. Então a gente vai. Calma, cara. Pra cima. Se eu aperto pra Oh baixo. boy, a watering can. Tá, calma aí, cara. Calma aí, cara. Tá, o Barney manda beijinhos. Com todos os botões, ele manda beijinhos. Não tem como pular, Barney? Sério mesmo? Tu não pula? Não pula, galera. Até o botão de start, stop, ele. Se eu aperto pra baixo, ele segue sozinho. Tá, fizemos uma boa aqui então. Calma aí, calma aí. We found a raccoon. O Raccoon vai colocar o lixo na lixeira? Olha só. É, ele deve estar falando alguma coisa ali para incentivar o pirralho a fazer coisa boa, etc, né? Sim, tem um friend aqui. O que a gente faz? Lembre-se que eu amo você. Tem outro pirralho ali. Achamos mais um amigo, caras. Que bonitinho. É nóis, plantinha. Vamos nessa. Encontramos um balão. Que coisa, não? Tinha um carinha escondido aqui em cima, não tinha? Ah, tem ali em cima. Beleza, chamo mais um friend. Valeu, friend. É nóis, hein? É pela sombra lá, hein? Uma bola. Que incrível. Não sei por que você vê essa estrelinha, mas a gente pegou uma estrelinha. É um joguinho bem infantil, né, galera? Até porque a pegada do Barney é ser um personagem infantil. Não sei se ele é infantil tanto. Eu acho que ele deve ser até para menos idade do que os Teletubbies, ou na mesma faixa etária, né? Acho que ele é até mais antigo que o Teletubbies. Ele veio primeiro do que o Teletubbies, se não me engano. Se você souber, coloca aí nos comentários. Vamos fazer o Raccoon guardar o lixo. O que é uma ironia, né? Porque o Guaxinim, ele, na verdade, faz a bagunça. Pegamos mais um amigo aqui. Tá bom, tem mais uma aí, ó. Fez a boa ali, a lagartinha, a borboleta, sei lá o que é aquilo. O carinha quer? Ah, ele quer um abraço. Eu dei um beijinho pra você aí, borboletinha. Agora sim. We found a heart.
We can play with the bug. Tá, eu fiz alguma coisa ali com o pássaro? Acho que não, né? Oh, goody, goody. I see a flower. Não, eu não queria que tu pegasse o balão, cara. Mas agora já foi. Stop. Wait until it's safe. Oh, boy. Espere até ficar seguro. Ah, tá. Só pra descer na nuvenzinha. É muito complexo. Muito complexo. O gráfico, ele é bem desenho, assim, né? Até lembra aquele Rockin' Bullwinkle que a gente jogou na nossa série do Super Nintendo. Cara, eu não queria subir aqui. Eu queria vir aqui na... Isso, nos ovinhos aqui. Aí, ó. Mais um camaradinha pra nós ali. Aqui tem mais um amigo. Essa daí é a amiguinha também dele, deve ser. Agora só falta os presentes, cara. Só falta o presente. Já tem um presente aqui em cima, então. Ele já pulou direto, já. Coisa linda. Um carrinho de brinquedo. Só falta um presente. Tá lá em cima o presente. Eu já achei, já. Cara, eu sou muito hardcore. Eu sou um jogador muito hardcore. Olha aí, achei tudo, rapaziada. Pensa num cara que joga muito. Quem é o Speed na minha, perto da minha habilidade de encontrar esses presentes aqui, esses amigos tudo, rapaz? Jogo muito. Eu sou muito hardcore. Eu não lembro se a gente jogou... Acho que a gente chegou a jogar o Barney pra... O Barney pra... Pra Super Nintendo, né? Let's see what's up here. Look, it's a flower. Sério que tu vai ficar... Oh boy, a flower. Let's play with the frog. I see a bear. Look, it's a balloon. This is fun. Tá, cara, tu não faz mais nada, não tem como passar de fase, irmão. É só isso mesmo. Stop. Ele só para... Ele só para a hora que... We found a watering can. Look, it's a bunny. Let's go up. Ele só faz as coisas, na verdade, a hora que ele quer. Ele só pula se tiver alguma coisa pra ele pular. Então os comandos só acontecem meio que pré-programados, digamos assim. Tem mais essa parte toda aqui ainda? Ah, tem mais presente? Super D Duper. Acho que fizemos uma boa então, rapaziada. Eu vi um bunny também, cara. Vamos seguindo. Vamos subir ali e ver o que tem aqui em cima. Oh boy, we can ride on the cloud. I see a snail. Oh boy, a flower. Vamos pegar de novo o balão aqui e ver o que tem aqui em cima. We found a flower. Whoa! Look, it's a balloon. Sim, tem um balão, cara. Olha que incrível. Achamos mais uma estrelinha aqui.
Bom, a gente já fez o que a gente tinha pra fazer, né? Eu não sei mais o que ele quer que a gente faça. Não sei como é que faz pra passar de fase. Ah, tá. Era só chegar no final ali. Tem que ir tudo pra direita. Caramba, caras. Mas vocês viram que as coisas estavam tudo próximas ali, né? E depois a gente teve que andar mais um tempão ainda pra chegar no final da fase. Now we're in Music Town. Aí, ó. Já começou daquele jeito. Nossa. Eu tenho que pegar esse daqui. Não, acho que é só uma coisa que tá no tempo ali. Ah, um presente eu já achei já. Parece a casinha da Barbie ali do lado, né? Encontrar uma bola, é nóis. Onde é que esse balão vai levar nós, hein? Encontramos um amigo, aê, amigão, nós. Da hora. Ah, agora a nuvenzinha vai para um lado pro outro. Aí, nuvenzinha. Beleza. Bom, acho que lá em cima a gente já pegou tudo, caras. É só aqui por baixo. E agora que eu percebi que eu já tô 12 minutos jogando Barney. É. Não tô. Nem eu tô acreditando, rapaziada. Mas galera, esse daqui é o joguinho do Barney. Não esquece, coloca aí nos comentários se você já jogou esse game, seja na época de falar Master System do Mega Drive, ou então agora na época dos emuladores. Vai ser legal pra gente trocar essa experiência, belezinha? Fico por aqui, valeu, até mais e fui. Encontrando tudo, eu sou muito hardcore.